um ataque. Melhor eu intervir. A roda punk é aqui? Da hora! Ah, adoro espalhar os valentões. Obrigado. Acho que eu vou ficar bem. Surpresa! Só isso? Eu acho que esses bandidos andam meio preguiçosos. É, isso é uma perseguição em alta velocidade mesmo. Isso vai acabar. Quando eu faço isso, ninguém levanta mais. Ele tá usando os meus golpes. Olha a bomba. Não é justo. Pego agora. Valeu. Olha a bomba. Boa, é pra ele fumar em lugar aberto.
seus golpes.